aí, Ivete, deu uma ajeitada na motoca dela. Arrumei de novo. Aqui a Zumira, que gosta de falar pra caramba, fala lá. Chega aí, vem cá. Vai, vai, vai pro YouTube. Fazer um no YouTube aqui, o Zé, veio lá de Arara. Isso aí. Vai levar um desse aí, já andou, depois já, a gente vai mostrar você andando. Bicho louco aqui. É o carro do Rony. Aê, Rony. Nós vamos fazer um vídeo complementando esse aqui, você andando no rolê. Tamo junto. É nóis. Heróis.